Centro de Comunicação Social do Exército e a Assessoria 3 do Gabinete do Comandante do Exército levaram duas comitivas para conhecer em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. O projeto Formadores de Opinião do Seconsex e a viagem institucional do Gabinete do Comandante do Exército chegam pela primeira vez na região sul do Brasil. Nós recebemos essa iniciativa, a visita dos companheiros com uma grande honra, uma oportunidade de mostrarmos o trabalho que a Força Terrestre realiza aqui na nossa guarnição, em todos os campos, né, seja no preparo, com as iniciativas na área de simulação, de adestramento, como centro de instrução de blindados, como o centro de adestramento e avaliação sul, que está em fase de implementação. É muito importante nós divulgarmos o nosso trabalho. Nós, integrantes de uma brigada que tem o maior poder de combate do Brasil, é importante que a nação conheça o trabalho que é feito aqui, em termos de desenvolvimento tecnológico, de aprimoramento dos recursos humanos, de emprego do material capaz de proporcionar a dissuasão necessária ao Exército Brasileiro, a dissuasão pretendida pela nação. Em relação ao projeto Formadores de Opinião, eu considero que é um projeto de vanguarda. Eu não conheço nenhum outro case que haja um investimento tão grande na questão do relacionamento de uma organização com as outras organizações, né, que são parceiras, nesse nível que o Exército faz. O que eu posso dizer é que eu acho que Santa Maria está fazendo o que o país inteiro deveria estar fazendo, né? Porque eu sou economista, eu pesquiso justamente essa área, né? E eu tenho a absoluta convicção de que o Brasil não tem outro caminho a não ser justamente fazer a união desses três vetores para o desenvolvimento a longo prazo. No primeiro dia da viagem, enquanto os universitários conheceram o Parque Regional de Manutenção 3 e a Universidade Federal de Santa Maria, a comitiva do Poder Executivo visitou o Santa Maria Tecnoparque. O Parque 3 realiza a manutenção de blindados e mantém uma parceria com o Senai, que beneficia diferentes setores de Santa Maria e da região central do estado. O parque, pelas suas especificidades e pelas suas características de unidade especialista em manutenção, a formação de mão de obra, essa oportunidade de convênio que nós temos com o Senai, ela é uma via de mão dupla, porque por um lado ela apoia o parque na sua formação de mão de obra e por outro lado o parque, esse convênio, apoia a comunidade, apoia a sociedade na formação, na especialização de jovens que depois serão a mão de obra especializada que vai atender aos diversos setores da sociedade. Muitos dos alunos que vêm para cá fazer os nossos cursos e nossas capacitações já saem daqui inspirados para a carreira militar. Muitos daqui, ao verem as atividades militares, a participarem um pouco da rotina militar, no sentido do ambiente, do clima, se veem muito motivados a seguir em carreira militar. A gente está fazendo metal mecânico e vai durar 2 anos, 2 anos e meio, por aí. Curso, como é que foi a seleção para você participar desse curso? A gente faz uma prova e daí, conforme os 30 melhores lugares, vem para funcionar e depois eles vão escolhendo, cada empresa escolhe o seu aluno. A Universidade de Santa Maria desenvolve projetos com iniciativa privada e com as Forças Armadas. Esses projetos atraem empresas relacionadas com desenvolvimento de tecnologia para atuarem naquela região do país. Parceria muito bem-vinda, desejada pela universidade, certamente desejada também pelas Forças Armadas, porque é a integração, né, do conhecimento, da pesquisa que a universidade faz e colocada a serviço da nação, né, através das Forças Armadas. O Exército, junto com o governo federal, desenvolveu uma política de que de ter tecnologia. Eles entenderam que não adiantava mais comprar sua tecnologia, certo? Porque isso fazia com que a gente sempre ficasse dependente dos países envolvidos. Então isso era um plano de longo prazo, para 20 anos a gente ter algumas tecnologias consolidadas no país. Uma delas é o submarino nuclear, a outra é o próprio Astro, o foguete, o sistema de todo o sistema de rastreamento do mar azul também. Tem vários projetos estratégicos e todos são feitos em parceria com as universidades. Então isso para nós é importantíssimo, certo? E o país com certeza vai ser. Então isso foi uma mudança estratégica, porque 10 anos atrás era só importado, certo? Então agora se importa com o desenvolvimento tecnológico junto. No segundo dia, os visitantes assistiram a uma formatura com representantes da 6ª Brigada de Infantaria Blindada,
presidida pelo comandante da 3ª Divisão de Exército, General de Divisão José Carlos Cardoso. Os comandantes militares presentes ao evento deram uma demonstração de comprometimento e de espírito de corpo ao deixarem o palanque e se juntarem à tropa, mesmo sob uma chuva típica do inverno de Santa Maria. Dois momentos marcaram essa formatura de maneira especial. A oração do guerreiro blindado e o desfile da tropa e dos carros de combate. A assistência ficou contagiada com a vibração dos militares e pôde verificar o poder de combate de uma brigada de infantaria blindada. Sobre essa situação que ocorreu na formatura, de nós todos estarmos embaixo da chuva, ela é normal, porque nós não podemos esquecer jamais que todos nós somos soldados. E sendo soldados, nós usufruímos dos mesmos benefícios e desfrutamos também das mesmas intempéries, vamos dizer assim. Esse poder de fogo é expresso em mais de 800 viaturas blindadas e um importante capital humano. Para a 3ª Divisão de Exército, duas unidades são destaques no projeto de formação do Polo de Defesa e Segurança que se forma na região: o Centro de Instrução de Blindados e o Centro de Avaliação e Adestramento Sul. A nossa missão é especializar oficiais e sargentos do Exército Brasileiro e de Nações Amigas no emprego da tropa blindada. Também temos como missão desenvolver doutrina militar em que se refere a blindados e também cooperar com outras instituições civis e militares no que se refere à tropa blindada. Na verdade, o centro é o único estabelecimento que o Exército dispõe para essa finalidade. Ou seja, quando esses militares, ao serem especializados, retornam para suas unidades, eles têm a missão de desenvolver o espírito da tropa blindada e divulgar, disseminar o conhecimento que aqui foi adquirido. O Centro de Avaliação e Adestramento Sul tem sua atividade relacionada com a simulação. Embora ainda não esteja totalmente implantado, no futuro fará a junção dos três tipos de simulação: a viva, a virtual e a construtiva. Esse treinamento é um conjunto de atividades e de equipamentos de alta tecnologia que envolve o mundo real e o virtual. Seguindo uma sequência ordenada de atividades, é possível treinar um combatente ou até mesmo um conjunto de militares usando deslocamento real ou não. A simulação é uma fonte de economia de recursos. Estando lá em Brasília, sem muito contato, né, com o Exército, quando a gente chega aqui é uma coisa completamente nova, que a gente nunca esperou, e de tanta tecnologia que a gente nem sabia que tinha aqui no Brasil, assim. A gente pensa nessas coisas mais avançadas e pensa em coisas de outros países, né? Como é que foi essa sensação de pilotar esse simulador? Ah, bem bacana. Ontem, quando a gente entrou, né, num blindado, já foi uma experiência completamente nova, bem pequena, a gente não imagina que é tão diferente aquele espaço. E agora, dirigindo o simulador, muito bacana. A gente está acostumado a dirigir carro e não tem nada a ver, né? A viagem serviu também para apresentar um pouco mais que o trabalho desenvolvido pelo Exército em Santa Maria. Os visitantes conheceram uma vinícola, as manifestações de tradição gaúcha e ficaram satisfeitos com o trabalho desenvolvido pelo Exército naquela cidade. Eu estou bastante impressionada pelo como é feito esse trabalho do Exército, principalmente aqui em Santa Maria, que é um polo tecnológico. Eu nunca imaginei que o Exército investisse tanto na tecnologia. Essa viagem foi além das minhas expectativas, foi corrido, foi muito frio, mas foi muito, muito gratificante. A gente teve muitas experiências bacanas que a gente nunca tinha visto, como andar no blindado, conhecer a história, ter convívio com os militares, que a gente às vezes tem a impressão que são muito sérios, que não sorri, e é o contrário disso, são muito acolhedores, estão
em prol da comunidade. Foi muito gratificante, foi muito bom. Por essa experiência, a gente pôde ver um outro aspecto do Exército Brasileiro e das Forças Armadas que a gente geralmente não vê na mídia, né? Então, convivendo, né, com coronéis, tenentes, sargentos e generais, a gente pôde ver um pouco de um outro lado, um lado mais humano do Exército, né?